Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje a aula vai ser sobre ciências. Eu vou falar sobre os órgãos dos sentidos. Mas antes, vocês em casa, vamos fechar os olhinhos. Fechar os olhinhos, certo? E eu vou botar uma musiquinha pra vocês, tá certo? Bora lá? Fechando os olhinhos, tá certo? Agora pode abrir os olhinhos, certo? É um desafio. Vocês vão me dizer que órgão do sentido vocês usaram para poder escutar. Qual foi? Quem falou ouvidos está de parabéns. Isso mesmo. Com os ouvidos a gente escutou a musiquinha, não foi? Muito bem. Através dos ouvidos que a gente escutou as musiquinhas do Patati Patatá, certo? Além dos ouvidos, a gente também tem outros órgãos do sentido, que é nariz, ouvido, como eu já falei, olhos, mão e boca. Você sabe para que servem os olhos? Os olhos são para a gente olhar, não é? Pra gente olhar, pra poder fazer a tarefinha, não é isso? E as mãozinhas são, ó, pra gente, ó, tocar, não é isso? E a boca? A boca é pra comer, a boca também a gente pode usar pra gente falar, não é? E o nariz? O nariz é pra gente sentir o cheiro da comida, o cheiro do perfume, não é isso mesmo? Então, quantos são os órgãos dos sentidos? Ó, são cinco, isso mesmo, visão, audição, tato, paladar e o nariz, que é o quê? Pra gente sentir, isso mesmo, sentir o cheirinho, muito bem, então quem aprendeu? Muito bem, bora repetir de novo, ó, nariz, ouvido, olhos, mão e boca, esses são os cinco sentidos. Espero que você tenha gostado da aula de hoje, tá certo? Vocês agora vão fazer a atividade da página 52 e 53, tá bom? No livro com a mamãe. Beijão, tchau!